Aí pessoal, para você que tem Bros, ó, tá sentindo aí o amortecedor com folga, pra cima e para baixo, ou então se ela ficou mais baixa um pouco, tá sentindo que ela tá mais baixa, o problema aqui, ó, isso aqui ó, tem um roletezinho aqui, uma bucha, um rolamento de agulha, aqui ó, tá vendo aqui ó, olha como ficou esse aqui, cadê? Aqui já nem tem mais, ó, aqui é a buchinha do meio, aqui dentro dele ó. Que é falta de lubrificação, ó. Não lubrifica, isso aqui tem essa bucha aí, com esse rolamento de agulhas. Aí não lubrifica e fica assim. Estraga, a moto fica com folga, pra cima e pra baixo e fica até mais baixa. Olha a diferença que vai dar aqui. A diferença que vai dar aqui, ó. Entendeu? Com certeza a moto vai dar diferença da altura. Falta de lubrificação aqui, ó. Tá vendo aí? Esse é o novo e é o velho. Aqui é a parte de baixo do amortecedor. Aqui não tem não, aqui é uma bucha de pressão. Da Bros, 150, 160, todas têm isso aqui para você tirar para lubrificar. Ok?